سقوط برميل في مدينة جاسين درعا. Salam aleikum, amigos do Me Salva, muito bom dia. Meu nome é Aziz Al-Salvat, eu sou o patriarca da família Al-Salvat e nós estamos aqui hoje para entender um pouco desse conflito que está, infelizmente, destruindo o nosso país. Apenas para me apresentar, eu nasci no ano de 1930. Portanto, eu já sou um pouco veterano e eu nasci numa época em que a Síria basicamente não existia como país, ou seja, ela fazia parte do Império Colonial Francês. E é um pouco, né, essa história de como o nosso país apareceu e quais as razões de longa duração para esse conflito que ocorre hoje que nós vamos tentar entender a partir da minha experiência e também da minha memória, né, que já falha um pouco, mas ainda assim eu acho que eu consigo explicar algumas coisas para vocês. Eu sou comerciante, uma profissão muito antiga e muito tradicional na região do Oriente Médio, e desde pequeno eu trabalho ajudando meu pai, e depois independentemente, no mercado, ou em árabe, né, o Zouk, da cidade de Alepo, que fica no norte da Síria. O mercado onde eu trabalhava, infelizmente, foi destruído, totalmente destruído, mas ele era um lugar muito vivo, muito cheio de coisas, como vocês podem ver nesse pequeno vídeo de antes da guerra. Uma das coisas que mais me chama a atenção e que eu sempre me pergunto é como, né, um lugar que tinha tantas pessoas de tantas origens diferentes, vocês podem ver aqui nessa foto, eu e os meus amigos, antes da guerra, no mercado, como tudo isso pôde ter sido destruído tão rápido? Como nós, que antes convivíamos tão bem uns com os outros, podemos agora entrar nessa guerra em que vizinho persegue vizinho, em que irmão mata irmão? Olhem essa foto. Vocês podem ver que tem aqui no meio eu e o meu filho, que somos muçulmanos sunitas. Tem também o nosso amigo Ali, que também é muçulmano sunita, embora ele seja saudita. Ele não é sírio, mas ele sempre veio para cá para comerciar. Nós temos também o nosso velho amigo Mehmet, que é turco, também de origem sunita. Mas nessa foto nós também temos um amigo xiita, que é sírio como nós, mas ainda assim de uma outra linhagem do Islã, mais especificamente da linhagem alauíta do xiísmo, e temos também o nosso cliente bastante assíduo, que sempre visitava a nossa loja, que é um padre cristão. A Síria, apesar de ser um país de maioria árabe, sempre teve muitos cristãos, e nós convivíamos muito bem, relativamente bem, até aparecer esse conflito. Mas a gente pode tentar entender um pouco por que que esse conflito ocorre. E como nós, que vivíamos muito bem, ou com algum tipo de estabilidade, chegamos a esse ponto. Bom, e aí nós temos que pensar algumas coisas, Em primeiro lugar, é esta localização geográfica do nosso país, que
que é a Síria, com as suas fronteiras contemporâneas, e da própria cidade de Alepo, onde nós estamos localizados, eu, a minha família e os nossos amigos que aparecem na foto. E uma coisa importante, se nós pensarmos que aqui é a região do Oriente Médio, aqui é onde fica o atual Egito, a atual Turquia, o atual Irã, a atual Arábia Saudita, Jordânia, Israel, mas aqui embaixo, nós temos que pensar que essa região sempre esteve no centro virtualmente de tudo. Porque, afinal de contas, se nós formos olhar bem, nós estamos a meio caminho da Europa, da Ásia e também da África. Ou seja, desde muito tempo a Síria e também a cidade de Alepo é um centro onde as culturas e as civilizações se encontram. Isso é muito positivo, claro, porque como nós, na nossa família, sempre fomos comerciantes, Alepo é uma cidade habitada há mais ou menos 1.800 anos, pelo que nos dizem os arqueólogos, e desde essa época, sempre uma cidade comercial. É também importante lembrar que provavelmente aqui no norte da Síria foi onde iniciou a agricultura, ou seja, é uma região habitada há muito tempo exatamente por ser esse meio do caminho entre três importantes continentes. O lado ruim disso é porque desde a antiguidade, no entanto, vários impérios tentaram nos colonizar, tentaram entrar e estabelecer o seu poder aqui, há muito tempo, ou seja, exatamente por sermos o meio do caminho, sempre fomos dominados por alguma potência estrangeira, mesmo na época da antiguidade. Então, só para citar alguns povos que passaram por aqui e dominaram esse território, os hititas, os assírios, os babilônios, os egípcios, os gregos e os romanos. Ou seja, todos sempre passavam por aqui e, claro, eles foram legando elementos na nossa cultura. Somos, inclusive, um país muito variado, com muitas religiões, muitas etnias, muitas línguas, exatamente por causa disso, por esse passado de muitas invasões. Um evento importante que ocorre, no entanto, no século I da Era Cristã, que é a religião predominante no Ocidente, e que por um tempo foi a religião predominante na Síria, mas não mais, foi o aparecimento do cristianismo. Se eu não me engano, no próximo encontro de vocês, a minha nora vai falar um pouco sobre como o cristianismo também tem a ver com a Síria. Mas o nosso perfil religioso principal acabou aparecendo um pouco depois, no século VII da Era Cristã, que é o calendário de vocês, que não é exatamente o nosso calendário aqui na Síria, quando o primeiro império muçulmano, comandado por Maomé e seus aliados, conquista a região onde hoje está a Síria e coloca o Islã como a religião principal, que é aquilo que vigora até hoje na Síria. Mas se vocês bem se lembrarem da foto, minha e dos meus amigos, o Islã, e dentro da Síria, ele é muito diverso também. Ele não tem só uma corrente, ele é uma religião que tem muitas correntes diferentes. E apenas para lembrar para vocês, existe um Islã de corrente sunita, que é majoritário no nosso país, mas tem também a corrente xiita, que é majoritário em alguns vizinhos nossos, como por exemplo o Irã. E aqui na Síria existe uma particularidade que é o seguinte: existe uma corrente que por muito tempo não foi reconhecida como uma corrente de fato, mas que tem elementos tanto do xiismo quanto do sunismo, que são os chamados alauítas. Eles representam mais ou menos 10% da nossa população, algo em torno de 2,6 milhões de pessoas. Porém, desde a época do mandato francês, ou seja, quando a Síria estava incluída dentro do Império Colonial francês, os alauítas têm bastante destaque na administração pública síria. Boa parte do nosso exército é alauíta, boa parte dos funcionários públicos é alauíta, muito embora a maioria seja sunita, como eu e a minha família. Isso é uma das razões do conflito que estamos passando hoje, porque esse predomínio de uma minoria no Estado gera alguns ressentimentos. Claro, isso sem falar das populações cristãs, que também existem no nosso país, os chamados drusos, que é uma outra minoria religiosa, e também nós não podemos esquecer a questão dos curdos, que são
muçulmanos, né, islâmicos como nós, porém eles são de uma origem cultural diferente, né? Eles não são árabes, eles são mais próximos, por exemplo, dos iranianos, dos indianos, falam uma língua bem diferente da nossa. Bom, uma coisa importante também da nossa história é que entre 1516 e 1916, a Síria, o que hoje é a Síria, ela pertenceu a uma unidade política muito importante que controlou essa zona de passagem entre a Europa, a África e a Ásia, que era o chamado Império Turco Otomano. Como vocês podem ver, é uma unidade política, um Estado multiétnico, multinacional, porque controlava muitos territórios, inclusive que hoje é a Síria, durante muitos séculos. E isso legou uma série de coisas para nós. Uma das coisas mais importantes, e que para mim e para minha família sempre foi muito bom, é a centralidade comercial da cidade de Alepo, que teve o seu momento ápice enquanto cidade comercial justamente nesse período do Império Turco Otomano. No entanto, o Império Turco Otomano, muito embora ele fosse muçulmano, da linhagem sunita, ele dominava de uma forma bastante violenta as minorias que existiam no seu interior, cobrava altas taxas e tudo mais, e sempre houve um grande ressentimento dos árabes, da nossa etnia, contra essa dominação turco-otomana. E aí, quando nós chegamos lá no tempo do meu avô e depois do meu pai, ali, lá pelo início do século XX, né, final do século XIX, início do século XX, essa região do Oriente Médio, que sempre foi importante no campo geopolítico, começa a chamar a atenção das potências europeias de uma maneira mais pronunciada. E por um motivo que vocês muito bem conhecem, que é a grande fartura de petróleo existente no Oriente Médio, principalmente aqui no entorno do Golfo Pérsico. Então vocês devem imaginar, as potências europeias iniciando o seu processo de revolução industrial, ou melhor, já na segunda geração da revolução industrial, que começa a usar o petróleo, os hidrocarbonetos, começa a se interessar e tentar estender o seu poder de forma mais direta sobre esse território que então estava sob domínio do Império Turco Otomano. E aí o que ocorre, é que as duas principais potências europeias da época, ou seja, lá do século XIX, início do século XX, que são a França e o Reino Unido, começam a incentivar, a mandar alguns agentes secretos aqui para o Oriente Médio para insuflar entre nós o nacionalismo árabe. Ou seja, fazer com que nós tivéssemos um desejo de nos tornarmos independentes do Império Turco Otomano, criando algum Estado árabe, ou vários Estados árabes, que no final seriam Estados clientes, ou de alguma maneira dominados pela França e pelo Reino Unido. Existe uma figura histórica bastante relacionada com esse período, um sujeito britânico, que vocês devem conhecer como Lawrence da Arábia. Lawrence da Arábia era um agente secreto do Reino Unido que foi mandado aqui para o Oriente Médio justamente para insuflar o nacionalismo e, de fato, quando ocorre em 1916 a chamada Revolta Árabe, ele auxilia bastante os revoltosos, principalmente o então xerife da cidade de Meca, que foi um dos grandes líderes desta revolta, que, de novo, não se centrou só na Síria, mas em todos esses países que hoje nós conhecemos como o mundo árabe do Oriente Médio. A ideia inicial era fazer um grande país árabe sob aquilo que restaria do Império Turco Otomano. Também é importante lembrar que França e Reino Unido se colocam contra o Império Turco Otomano, porque, no contexto da Primeira Guerra, esse Império Turco Otomano se alia ao campo contrário da França e do Reino Unido, que era a Alemanha e a Áustria. Esse sujeito histórico, o Lawrence da Arábia, ele foi inclusive objeto de um filme, um tanto romanceado, que provavelmente vocês não devem ter visto, vocês são muito jovens. É um filme, se eu não me engano, da década de 60, mas vale a pena a gente dar uma olhada no trailer. Em
The English have a great hunger for desolate places. They hunger for Arabia. I think you are another of these desert-loving English. I've been seconded to the Arab Bureau. Of course I'm the man for the job. What is the job, by the way? Have you no fear, English? My fear is my concern. We need a miracle. They hope to gain their freedom. I'm going to give it to them. The man who gives victory in battle is prized beyond every other man. It's going to be fun. Gone native. They think he's a kind of prophet. They do, or he does. It's one more failure, and you will find yourself alone. Who are you to know what can be done? Nothing is written. You're the most extraordinary man I ever met. You are using up your nine lives very quickly. For some men, nothing is written unless they write it. Time to be great again, my lord. Então, pessoal, nós vimos esse trailer, né, desse filme. Evidentemente, ele é bastante romanceado, mas nos conta um pouco a história, né, dessa invasão, digamos assim, né, ideológica que começa a haver aqui no Oriente Médio, naquela época, ali, mais ou menos no início do século XX, quando as potências europeias começam a insuflar o que nós chamamos de nacionalismo árabe. De novo, né, com a intenção de fragmentar o que antigamente era o Império Turco Otomano e tendo, evidentemente, como horizonte, acesso mais direto aos recursos petrolíferos aqui do Oriente Médio. Mas nós temos que pensar uma coisa, né? Que esse movimento do nacionalismo árabe, que surge nessa época de dissolução do Império Turco Otomano, ele se divide, bem ou mal, em duas grandes correntes. Uma corrente que nós vamos chamar de secular, e uma outra corrente que nós vamos chamar de mais propriamente religiosa, e que é uma tensão bastante grande dentro da nossa vida política do Oriente Médio, que está muito presente no conflito atual, muito embora se remeta a esse nosso passado e esse momento em que o neocolonialismo europeu começa a influenciar de forma mais direta a nossa região. E quais são as diferenças, né, entre esse nacionalismo secular e um nacionalismo árabe religioso? Sob certo aspecto, nós podemos dizer que ambas as versões são aquilo que nós podemos chamar de defesas do pan-arabismo. Ou seja, a ideia de que todos os países da região de fala árabe, que é uma região muito grande, que vai desde o Marrocos, né, lá próximo de Portugal e Espanha, no Mar Mediterrâneo, até praticamente o Irã, né, a fronteira do Iraque com o Irã, passando por todo o Oriente Médio, uma região muito grande, tem que formar um único e mesmo país. Porém, os nacionalistas de natureza secular e de natureza religiosa, eles disputam sobre a forma que esse Estado tem que ter. Então hoje, né, quando vocês aí no Brasil veem essas notícias de um conflito entre o Estado sírio e a sua oposição, e aqueles, eu vou usar uma palavra um pouco forte, desgraçados do Estado Islâmico, nós estamos vendo um pouco esse tipo de disputa, que é o seguinte: o nacionalismo árabe de natureza secular defende que o Estado, mesmo na nossa região, tem que ser um Estado separado da religião. Ou seja, nós temos que separar as autoridades públicas das autoridades religiosas. Nós temos que criar um Estado que
mais democrático, menos autoritário, esta divisão esteja bem dada. E que nós temos que ter uma lei expressa em uma constituição que seja laica, ou seja, que não seja uma reprodução das leis pregadas pela religião predominante na nossa região, que é o Islã. O nacionalismo árabe, por outro lado, ele defende uma outra coisa. Ele defende uma espécie de ressurgência da forma política que o Islã tinha até boa parte da sua história, do seu desenvolvimento, em que ocorre uma espécie de fusão entre Estado e religião. Ou seja, as autoridades do Estado e as autoridades da religião sendo virtualmente as mesmas, e ao contrário de uma constituição laica, nós teríamos aqui o que nós vamos chamar de Sharia, ou a lei islâmica. Para muitos de nós, a defesa do Estado secular significa não só a defesa das nossas liberdades democráticas, mas também, algo que é muito importante, o direito das minorias religiosas. Aqui essa questão fica um pouco mais complicada. Então vejam que desde lá do início do século XIX, ou melhor, desculpa, do século XX, eu sou velho, às vezes eu me atrapalho, nós temos esse tipo de disputa aqui na nossa região. O nacionalismo árabe, de natureza religiosa, em 1928, se eu não me engano, aqui na nossa região, vai acabar produzindo um partido político que existe em vários dos nossos países, na Síria, no Egito, chamado Irmandade Muçulmana, que defende este tipo de Estado, onde religião e política estão mais imbricados. Mas voltando agora à questão histórica mesmo, Eu falei para vocês que as potências coloniais, a França e a Inglaterra, prometeram lá para a geração dos meus pais, dos meus avós, que uma vez dissolvido o Império Turco-Otomano, haveria então a possibilidade da criação de um grande Estado árabe na região. Seja secular, seja religioso, isso aconteceria. O problema é que Lawrence da Arábia e esse povo, O que eles fizeram? Secretamente, eles acabaram acordando um tratado, que é uma das origens de todos os nossos problemas, chamado Tratado de Sykes-Picot. Ou seja, uma vez que eles conseguiram dissolver o Império Turco-Otomano, que foi derrotado naquela questão da Primeira Guerra, na Revolta Árabe, ao invés de abrir espaço para a criação de um Estado Árabe, a França e o Reino Unido se uniram num tratado secreto para partilhar, pegaram o mapa do Oriente Médio e virtualmente passaram uma régua, onde hoje é a fronteira mais ou menos da Síria e do Iraque, para partilhar esses territórios em domínios coloniais deles, ou seja, os chamados protetorados. E essa é a razão pela qual, quando eu nasço em 1930, a Síria ainda não é um país independente, mas sim a parte do Império Colonial Francês sob a forma do Mandato Francês da Síria. E o que, que ocorre? Para impedir que nós, árabes, nos uníssemos contra essa dominação colonial, eles acabaram explorando bastante as nossas pequenas diferenças étnicas e religiosas. Então, como eu falei para vocês, os franceses, percebendo que havia uma minoria alauíta dentro do nosso país, deu bastante poder a essa minoria, colocou-os em posições públicas, colocou-os nas forças do império, ou melhor, nas forças armadas que dominavam todo o resto, e isso fez com que, mesmo nós todos que éramos dominados, ficássemos um pouco reféns dessa diferença, até mesmo artificial, criada pelos povos, pelas potências neocoloniais. Bom, o que ocorre? Ao mesmo tempo,
Essa presença, né, da França e do Reino Unido também incentivou bastante o secularismo, ou seja, a distinção forte entre religião islâmica e Estado, poder público na nossa região. Então, é exatamente por isso que ocorrem coisas, como vocês podem ver nesse vídeo histórico aqui, um pouco anterior, né, à independência da Síria em 1941, mas que mostra um pouco a autonomia que as mulheres já começaram a ganhar com esses valores laicos. Vocês podem ver que elas estavam ali fazendo ginástica, né? Esse é um filme francês dessa época que mostra, né, a modernização, portanto, pelo menos das mulheres do meio urbano da Síria, né? Como, por exemplo, a minha noiva naquela época que estava ali fazendo ginástica. Bom, o que ocorre, né? Tanto França quanto Grã-Bretanha começam a entrar em decadência enquanto impérios coloniais ali no contexto da Segunda Guerra e pós-Segunda Guerra. Temos que lembrar que em 1940, na década de 1940, a França é invadida pela Alemanha nazista. No contexto da Segunda Guerra. E isso faz com que o seu poder sobre o seu império colonial, inclusive sobre nós, a Síria, acabe se enfraquecendo. Isso acaba abrindo margem para que em 1941 ocorra a declaração de independência do nosso país. Porém, isso não é reconhecido automaticamente, é apenas mais para o final do conflito da Segunda Guerra que nós ganhamos reconhecimento internacional enquanto uma nação independente. Mas, como eu falei para vocês, né, dentro do contexto do nacionalismo árabe, sempre havia a ideia muito forte do pan-arabismo, né, como se os pequenos estados que começaram a ser criados no Oriente Médio, em algum momento, eles virtualmente acabassem se unificando sob uma bandeira secular, enquanto um país só, que seria uma espécie de Grande Arábia ou Grande Oriente Médio. Isso era algo que na minha geração estava muito presente. Nós acreditávamos que em algum momento isso aconteceria. Mas como vocês bem sabem também, o fim da Segunda Guerra abriu margem para a criação aqui no Oriente Médio do Estado de Israel, que para muitos na nossa geração significava um grande impedimento à unificação desses territórios árabes, né? Porque seria algo bastante diferente colocado nesta grande Arábia. Isso gera uma série de conflitos, né? Ao mesmo tempo, em 1947, surge aqui no nosso país, assim como no Iraque, um partido chamado Ba'ath, né, de orientação secular, ou seja, que defendia a separação entre Estado e religião, bastante inspirado pelo socialismo. Ou seja, num contexto já de pré-Guerra Fria, começa a ideia de que, além de um Estado árabe secular, em que separe religião e Estado, haveria também espaço para um Estado socialista, em que tivesse domínio sobre os bens, ou melhor, sobre os meios de produção. E também, por fim, um caráter que nós podemos chamar de populista. A ideia de que as massas são os protagonistas da história. Esse é um partido político que se torna bastante importante e que, ao longo do tempo, vai acabar se tornando o partido predominante aqui no nosso país e também no vizinho, o Iraque. Mas essa questão com Israel acaba colocando a Síria e os seus vizinhos numa trajetória de guerras continuadas com esse novo Estado de Israel. Em 1948, por exemplo, eu com 18 anos sou alistado para a Primeira Guerra Árabe-Israelense, que nós acabamos perdendo, ou seja, o Estado de Israel consegue se impor também com apoio maciço, da comunidade internacional, e isso gera uma série de ressentimentos entre os árabes aqui da nossa região, como vocês bem sabem. E aí, claro, durante essas primeiras décadas de independência síria e também dos nossos outros países vizinhos árabes, essa concorrência com Israel é uma questão muito forte, muito presente. E para fortalecer a ideia de um pan-arabismo,
Em 1958, inclusive, ocorre um experimento entre os nacionalistas seculares sírios e egípcios de formar uma República Árabe Unida. Como vocês podem ver, o dia em que isso foi proclamado nesse pequeno vídeo histórico também. The flags of Egypt and Syria fly side by side in Cairo as the two Arab nations merge. Presidents Al-Kawati of Syria and Nasser of Egypt lead in the political joining of the two states that are separated geographically by Israel. Gamal Abdel Nasser, a new state called United Arab Republic, will have Nasser as its president and Kawati as vice president. The move appears popular with the Egyptian people. Houve uma grande euforia popular, as pessoas estavam bastante entusiasmadas com isso, repetindo mais uma vez, com um componente muito forte inspirado pelo nacionalismo árabe secular, ou seja, de separação entre Estado e religião. Mas o que acabou acontecendo é que essas expectativas se frustraram. Porque, claro, quando dois países grandes se unem, um deles, que é o maior, acaba prevalecendo sobre o outro. E como o presidente Nasser do Egito era uma figura muito mais popular que o nosso presidente, uma figura muito mais influente e estrategicamente bem posicionado, acabou a balança do poder nessa República Árabe Unida tendendo para o lado do Egito. Descontentes, os membros do partido Baath aqui na Síria acabam dando um golpe militar, o primeiro de muitos que nós vamos ter até a década de 70, que acaba dissolvendo essa República Árabe Unida. A partir daqui, o partido Baath começa a ser então o partido predominante na Síria. E aí ocorre lá em 1967 mais um conflito com Israel, que é bastante importante para a nossa história, porque com esse conflito, que é a chamada Guerra dos Seis Dias, nós perdemos um território importante. Mas eu continuo daqui? Pequeno problema técnico, The flags of Egypt and Syria fly side by side in Cairo as the two Arab nations merge. Mas a transmissão continua. E esse vídeo, na verdade, o que que é? É o momento em que o presidente do Egito, Nasser, que era o grande líder do panarabismo, se encontra com o nosso presidente para celebrar a unificação do Egito com a Síria pela República Árabe Unida. Como vocês podem ver, houve uma grande euforia popular, as pessoas estavam bastante felizes com isso, mas, infelizmente, era um sonho de unificação árabe que durou muito pouco tempo, porque em 1961 ela acabou sendo dissolvida. Quais foram as razões para a dissolução dessa República Árabe Unida? Em primeiro lugar, porque havia uma predominância dos políticos egípcios e do Nasser, das autoridades egípcias, em relação às autoridades da Síria. E isso acabou gerando uma série de descontentamentos aqui dentro. E aí, vamos voltar aqui um pouco, em 1961, a República Árabe Unida acabou sendo dissolvida. O que ocorre? A partir desse momento, o partido Baath começa a ser a principal força política da Síria, controla o Estado e, por causa dos conflitos com Israel, que continuam bastante fortes, é um período de bastante instabilidade, aqui entre 61 e 1970 no nosso país. Em 1967, por exemplo, ocorre um conflito bastante importante para a nossa história com Israel e que foi bastante traumático, a chamada Guerra dos Seis Dias, porque com esse conflito nós perdemos um importante território, que são as colinas de Golã. Isso gera uma grande disputa interna no partido Baath, que, como de praxe aqui na nossa região, acaba levando a um novo golpe militar em 1970,
protagonizado pelas lideranças do Baath, que eram mais próximas do exército. E como eu falei para vocês, desde a época do mandato francês, o exército sírio havia uma sobre-representação da etnia alauíta. E não é por acaso que, com esse golpe militar de 1970, chega ao poder um alauíta, que é este sujeito aqui, como vocês podem ver, com seu uniforme militar, chamado Hafez al-Assad, que é nada mais nada menos do que o pai do nosso atual presidente Bashar al-Assad, que vocês devem conhecer pelo noticiário. Então, o que nós vimos, durante essa minha primeira explicação? Como o nosso país sempre teve uma importância geoestratégica no contexto do Oriente Médio, como foi um território sempre disputado por muitas potências antigas, modernas e clássicas, a formação do nacionalismo árabe com as suas duas correntes, mais secular e mais religiosas, as tentativas frustradas de panarabismo, ou seja, de unificação de todos os árabes num só Estado, principalmente com inspiração secular, e depois, agora, a chegada ao poder da dinastia al-Assad, que veio com esse golpe militar de 1970 e está no poder desde lá. E com um predomínio muito forte dessa minoria alauíta, o que é uma das várias razões do nosso conflito. Mas, com certeza, os outros membros da nossa família, eles têm algumas outras perspectivas sobre a guerra. E é isso que nós vamos tentar mostrar para vocês a partir daqui nos próximos episódios. Eu espero que vocês tenham gostado e que a paz de nosso Criador esteja convosco. Muito obrigado. Olá, bom dia a todos. Agora já tirando um pouco do sotaque, eu sou o professor Caetano, de História, de Sociologia aqui no Me Salva. E agora a gente vai dar uma olhada em algumas dúvidas que apareceram nesse nosso primeiro episódio da série Nascidos na Síria, em que a gente viu a perspectiva um pouco do avô, ou seja, o que nós chamamos de história de longa duração. Agora, conforme vai passando os episódios, a gente vai se aproximando um pouco mais dos detalhes desse conflito atual lá na Síria. Uma primeira pergunta que se coloca aqui, que é bem interessante, da Lorena. Oi, Lorena. Bom dia. Qual é a importância dos Estados Unidos e da Rússia no desenvolvimento dessa guerra? E, mais especificamente, por que os Estados Unidos querem o petróleo, mas por que esses países interferem diretamente no conflito? Essa ajuda poderá piorar as coisas. Então vamos responder por partes. Nesse primeiro episódio, a gente está falando de um mundo que vem da antiguidade, passa pelo Império Turco-Otomano e depois chega no início do século XX, final do século XIX, em que os Estados Unidos e a Rússia mais ou menos, já era um grande império, mas não tinham o peso global que eles têm hoje. Então, nesse primeiro episódio, a gente viu um pouco as origens da geopolítica do Oriente Médio, num contexto em que outras potências, que hoje já são mais segunda categoria, como a França e a Grã-Bretanha, tinham mais peso. Mas, sem dúvida nenhuma, atualmente, os Estados Unidos e a Rússia têm uma importância muito grande, que passa pela questão do petróleo, como você bem colocou, Lorena, porque nós vivemos num mundo que, ainda que as novas tecnologias de produção de energia estejam
bombando em tudo que é lugar, é dependente do petróleo, as principais reservas de petróleo estão colocadas lá, e evidentemente existe esse interesse das grandes potências por esse recurso. Então elas tentam estabelecer alianças com os grupos políticos existentes, estabelecidos ou não no poder, que dominam aquela região. Então, evidentemente, a gente pode pensar que os Estados Unidos hoje tomou o lugar que a França e o Reino Unido tiveram em termos de influência externa sobre o Oriente Médio na época da dissolução do Império Turco-Otomano. Ainda assim, a Síria ela sempre teve uma aliança bastante forte, que nós vamos ver nos próximos episódios, com a Rússia, algo que vem desde a época da União Soviética, porque a Rússia possui um problema muito grave para eles, que é uma dificuldade de saída para os chamados mares quentes. A Rússia tem saída para o mar lá bem em cima, perto de São Petersburgo, perto da Finlândia, do outro lado do seu território, lá na Ásia. E sempre houve na história da Rússia uma tentativa de criação de uma zona de influência sobre o Oriente Médio para ter acesso ao mar Mediterrâneo. E aí a Síria sempre se colocou como uma grande aliada da Rússia nesse sentido. A principal base militar da Rússia, fora da Rússia, se eu não me engano, fica na Síria. E evidentemente, quando o aliado principal da Rússia nesse conflito, que é o presidente da Síria, o filho do Hafez al-Assad, que apareceu no episódio de hoje, se vê ameaçado, os interesses da Rússia na Síria se veem ameaçados. Se isso poderá ajudar a piorar as coisas, já está piorando. Esse conflito, ele tem a dimensão de impasse que ele tem hoje, que nós vamos ver nos próximos episódios, exatamente pelo fato de que virou uma guerra de procuração entre outros países, principalmente entre os interesses da Rússia e os interesses dos Estados Unidos na região. Os Estados Unidos apoiam bastante a oposição ao regime do Hafez al-Assad, ou melhor, o regime do Bashar al-Assad, que é o filho do Hafez al-Assad, enquanto que a Rússia apoia, junto com o Irã, a permanência desse grupo no poder. O Samuel, ele pergunta algumas dicas, caso este tema possa cair como tema da redação, e o que pode cair aí. Bom, eu não sou muito especialista em redação, mas sem dúvida nenhuma esse conteúdo, embora tenha raízes históricas, geopolíticas bastante antigas, entra nesse campo das chamadas atualidades. E é bem possível que caia alguma coisa sobre redação no tema dos refugiados que essa guerra tem produzido. Essa seria um pouco o meu palpite sobre como esse conflito pode cair numa redação. E por quê? Porque a guerra civil na Síria está produzindo a maior onda de refugiados de guerra desde a Segunda Guerra Mundial. E é muita gente, é muita coisa, é muito complexo, envolve questões de acolhimento ao estrangeiro, de acolhimento à diferença cultural em países que hoje passam por uma série de conflitos internos entre esquerda e direita, uma direita muito radical, nacionalista, xenófoba, que usa a questão dos refugiados e dos imigrantes para produzir um certo pânico em relação à diferença cultural. Então acredito que se caísse numa redação seria mais ou menos por aí. A questão dos refugiados criança, como a gente vai ver no último episódio da nossa série, e algo que talvez vocês deveriam ficar atentos, porque é um pouco uma grande repercussão desse conflito. E aí a Daniele, ela diz aqui, a pergunta é um comentário, ela não entendeu como Israel se uniu aos islâmicos. Que a gente pode dizer? A longo prazo, na verdade, não sei se ficou muito claro, se não ficou eu peço desculpas, a criação do Estado de Israel inicialmente foi visto pelos países islâmicos ao seu redor, principalmente pelos países árabes, enquanto um empecilho para uma possível unificação árabe, o projeto do panarabismo. A instalação do Estado de Israel foi, inclusive, um dos motores da política do Oriente Médio durante muito tempo, de insuflar as massas dos árabes contra a criação do Estado de Israel. A legitimidade de estados ditatoriais como a própria Síria, o Egito, muitas vezes se deu contra o Estado de Israel, e ao mesmo tempo a grande militarização
o foco do Estado de Israel na questão da defesa se deve a essa presença de vizinhos hostis. Mesmo assim, né, me parece que é isso que você está se colocando, é como nesse conflito Israel acabou apoiando alguns grupos islâmicos, por questões estratégicas. Né? Você tem que pensar que o Estado de Israel olha a paisagem da guerra civil síria, olha os atores que estão ali colocados, e identifica quais são aqueles que seriam mais ou menos hostis à permanência do Estado de Israel. Então, por exemplo, Israel sempre viu o regime sírio como um inimigo, também pelas alianças, né, dos sírios com o Irã, que hoje se coloca como grande inimigo de Israel. Então, Israel, de alguma maneira, assim como os Estados Unidos, fomenta, né, incentiva a chamada oposição síria secular. Tenta estabelecer boas relações também com a Turquia, né, que é um país vizinho à Síria, que é contrário ao regime do Bashar al-Assad, e tenta estabelecer boas relações com a Síria para influir numa possível queda do Bashar al-Assad, mas a ascensão de algum grupo que não seja tão hostil a Israel também. Então é mais ou menos nesse sentido que Israel se aproximaria de alguns grupos islâmicos, por questões estratégicas e de vivência. O Felipe Mateus, bom dia, né? Ele pergunta se existe a real necessidade de intervenção de nações como os Estados Unidos e a Rússia na situação síria. Ora, a gente tem que pensar também o que significa uma real necessidade. Se a gente for pensar em termos de questões humanitárias, já há muito tempo a comunidade internacional, não só Estados Unidos e Rússia, deveriam ter agido de maneira mais incisiva nesse conflito. Seja pela via diplomática, seja pela via da intervenção direta, porque hoje o que ocorre é uma catástrofe, né, humana de grandes proporções. Agora, se a gente pensa os interesses de cada um desses países enquanto motivações para eles entrarem na guerra, evidentemente que a Rússia vai ver que é uma necessidade real para a manutenção dos seus interesses intervir na guerra da Síria. Em que sentido? Como eu falei para vocês, o acesso da Síria ao Mediterrâneo, ou melhor, o acesso da Rússia ao Mediterrâneo se dá pela Síria. Se instala na Síria um regime contrário ou hostil à Rússia, a Rússia pode perder esse acesso ao Mediterrâneo e boa parte da sua influência naval sobre o resto do mundo. Então, os russos veem como necessário essa intervenção. Os Estados Unidos, da mesma maneira. Como eu falei para vocês, Síria tem uma relação bastante próxima com o Irã, exatamente porque quem controla o Estado sírio é a minoria alauíta, que é bem ou mal uma corrente do xiísmo. A principal potência xiita da região é o Irã, que é um grande inimigo dos Estados Unidos. Então a gente tem que pensar um pouco em termos de jogos de aliança. E claro, se reforça muito o regime do Bashar al-Assad, se reforça também a posição do Irã sobre o Oriente Médio, a posição da Rússia sobre o Oriente Médio, e isso diminui um pouco a zona de influência dos Estados Unidos na região, que acaba ficando restrita, se isso acontecer, a Israel, a Turquia, a Arábia Saudita. Então seria interessante, do ponto de vista da geopolítica norte-americana, se implantasse na Síria um regime hostil ao Bashar al-Assad, que seria hostil ao Irã e possivelmente também hostil à Rússia. Então cada qual, para os seus interesses, tem essa necessidade de se intervir. Por que os Estados Unidos não estão intervindo de maneira tão direta sobre a Síria quanto, por exemplo, a Rússia? A Rússia tem intervido de maneira mais forte. É um pouco pelo trauma gerado na sociedade norte-americana pela intervenção recente dos Estados Unidos no Iraque e no Afeganistão, que matou muitos norte-americanos, que teve grandes custos. O discurso, por exemplo, do Donald Trump nas eleições era um discurso isolacionista, ou seja, temos que parar de gastar dinheiro com intervenções externas, nós temos que nos, cuidar dos nossos problemas internos. Mas o que nós vemos hoje é que ele acabou torcendo um pouco o braço. Ele já está intervindo ali pontualmente, mas existe uma grande resistência na sociedade norte-americana a uma intervenção mais direta. A sociedade russa tem problemas internos de democracia, inclusive, de um Estado muito autoritário, controlado pelo grupo político do presidente Putin, se torna mais fácil para o Estado russo intervir diretamente. A Juliana pergunta, se nós podemos deduzir que se Donald Trump não fosse o atual presidente dos Estados Unidos, os conflitos com a Síria seriam minimizados, pois ele defende uma ideia
de praticamente extrema direita. Se o Donald Trump não fosse o presidente atual dos Estados Unidos, os conflitos com a Síria seriam minimizados. Eu não sei, né? Porque um dos grandes argumentos do Donald Trump contra a Hillary Clinton é que ela queria fomentar uma guerra direta, né, com a Síria e tudo mais. Para fins eleitorais, o Donald Trump, né, dizia que temos que exterminar o Estado Islâmico, e tudo mais. Mas, na verdade, se nós olharmos hoje o comportamento dele, se vocês prestarem bem atenção, o que está na janela, né, do noticiário já não é tanto a questão da Síria. Né? Ele conseguiu deslocar um pouco a questão externa dos Estados Unidos para a Coreia do Norte. Ele próprio acabou minimizando a questão da Síria, porque é um conflito muito mais complicado, que envolve uma batida de frente contra a Rússia, contra o Vladimir Putin, que ele tenta se aproximar. Então, possivelmente, né, me parece que se os democratas tivessem ganhado a eleição, o conflito sírio estaria agora maximizado. O Donald Trump conseguiu, com sucesso, desviar o foco da atenção internacional para a Coreia do Norte, que, com todo respeito, né, acaba sendo um conflito entre dois estados teatro. Né, o teatro do Donald Trump de um lado e o teatro da ditadura norte-coreana de outro. Nós queremos agradecer também aos estudantes que fizeram a sugestão do tema da série, né? Isso foi muito importante, a gente fica muito feliz de poder fazer esse reconhecimento também. Que é a Isabela, Carla, Bruna e Andressa, né? E vocês, por favor, enviem dúvidas, né? Avalia e sugira temas para as próximas aulas clicando no link. É isso aí. E agora a gente vai dar uma olhada, então, no teaser do nosso próximo episódio da nossa série.